Olá, meus amigos, minhas amigas. Estamos aí nesse vídeo preparando uma tábua de carne para churrasco. Espero que vocês gostem aí do vídeo. Vamos trabalhar para fazer a colagem dessas madeiras, a cola UD-UD 3. Uma cola muito boa, consistente. O vídeo aí é um pouco longo, mas espero que vocês gostem do vídeo. Caso queira maiores informações sobre essa cola que estamos aí usando, ela é uma cola da empresa Dry Leves e vou deixar aí o site aí no primeiro comentário. Vou fixar o site aí no primeiro comentário, vocês lá terá mais informações e vamos aí pro vídeo. No final vai ficar bem legal. Vamos que vamos.
Pois então, meus amigos e minhas amigas, chegamos aí ao final de mais um vídeo. Estamos aí agora fazendo aquela cava, né, da tábua, para quando for cortar a carne, a gordura ficar armazenada aí. É tipo uma canaletinha que a gente faz na tábua de carne, né? Bom, essa tábua de carne só falta aí eu conseguir a cera de carnaúba para dar um brilho nela, porque não podemos passar verniz industrial em tábua de carne. Isso aí é bom que todos saibam. Essa tábua de carne eu nem vou usar ela não. Resolvi guardar ela para quando o canal fizer 30 mil inscritos. Estamos aí com 18.400. 30 mil inscritos, a gente fazer um sorteio para vocês, né? Quando o canal fizer 30 mil inscritos, a gente vai fazer uma brincadeira, vamos fazer um sorteio. Por isso eu peço a vocês que se inscreva, ative o sininho, que é para vocês não perder o vídeo. Como assim? Quando eu fizer 30 mil, vou fazer outro vídeo. E nesse vídeo que eu fizer, eu vou explicar como é que vai ser as regras do sorteio. Vou adiantar um pouco que vai ser mais ou menos assim. Quando eu fizer 30 mil inscritos, vou fazer um vídeo. As pessoas vão lá comentar, deixar o seu comentário. E aí a gente vai, em cima desses comentários, a gente vai fazer esse sorteio. Bacana? Então aguardo vocês lá. Até o próximo vídeo. Um abração. Tchau, tchau. Não esquece, hein? Se inscreve, ativa o sininho. Fui!